tentar fazer a entrevista, é possível que repita se calhar alguma pergunta que foi feita ali para a pessoa no final. O que é que o fez interessar-se no cinema? O que me fez interessar pelo cinema foi o meu gosto pelas histórias, pela ficção. Eu desde muito novo comecei a ler romances, lia uns até os outros, e portanto gostava muito de histórias, e as histórias também me ajudavam, abriam-me a cabeça, a imaginação, ajudavam-me a perceber o mundo, etc. E depois, a certa altura, descobri que o cinema era uma forma nova de contar histórias, como os narcistas faziam, só que a partir do momento que tens uma câmera e podes trabalhar com atores que são os personagens a que as pessoas vão acreditar, digamos, o cinema passou a ser o veículo fundamental da ficção do século XX. O romance morreu, mas não deixou de ter a minha importância. E isso atraiu-me, porque eu sabia que além gostava de histórias, gostava de contar histórias. Mas escrever, a minha grande admiração é mais até para os escritores do que para os escritores. Mas escrever é um ato solitário e é um ato muito, como é que é dizer, que facilmente puxa para o teu lado mais depressivo. Porque tu estás ali sozinho a escrever, e faz bem. Eu tenho imensa admiração por isso, mas a possibilidade de estar a trabalhar com atores que se vão transformar nos personagens, né? E trabalhar com a realidade, trabalhar com uma equipa, é, digamos, uma coisa mais vibrante, mais que me entusiasmou. E, sobretudo, eu fui atraído, é curioso que a minha atração pelo cinema foi pelos atores, porque os atores naquela época, até aos anos 60, os atores tinham uma persona. E identificavam-se muito com os personagens, ou seja, faziam sempre, por exemplo, no origem em Hollywood, havia os atores que faziam papéis em que podiam morrer e os que não podiam morrer. Havia atores que não podiam morrer, o público não aceitava que morresse. E outros tinham que morrer, faziam um papel mau. E, portanto, eu identifiquei-me com alguns atores, como James Stewart, James Dean, o Montgomery Clift, o Farley Granger, o Marlon Brando, portanto, e acreditava de tal maneira nas aquelas histórias que eu estava encarnado que foi isso que me atraiu para o cinema. E depois comecei a perceber que por trás daquelas histórias havia alguém que as filmava. Então comecei a perceber como é que se filmava, etc. E foi a minha escolha. Conta a história. Gente, e como é que foi filmar o filme ainda durante a ditadura? Só foi possível porque a Fundação Gulbenkian decidiu financiar alguns cineastas da minha geração. Nós tínhamos uma altura à volta de 30 anos. E criou um fundo para apoiar as nossas obras durante 3 anos. E tinha uma vantagem, é que pronto, já estava dinheiro e sobretudo e havia duas coisas. É que não, eles não escolhiam quem é que filmava. Era nós que nos juntávamos e fazíamos nossas escolhas. De maneira a ninguém ficar fora. E, por outro lado, os filmes não tinham que ir à censura prévia. Portanto, os scripts, os argumentos tinham que ir à censura. Sim. E depois os filmes tinham que ir à censura. E levar um argumento que não ofendia o regime, mas depois fazias um filme que era diferente. Portanto, nós ficámos com essa liberdade de fazer os filmes que queríamos. Obviamente, depois, a censura podia assumir. O que aconteceu com alguns colegas meus e mesmo no primeiro filme, que fiz em 1973, o que foi exibido em 1973, teve um corte de uma cena e, com uma prostituta e teve dois cortes do som, um que dizia cabrão e outro que dizia porra. E obrigaram-me a cortar. Foi uma prova. Mas pronto, mas depois, logo a seguir, veio o 25 de Abril, porque aí fiz os filmes que pude. Mas pelo menos já sem essa restrição, com outras restrições, mas sem a restrição da censura. Então, pegando nesse tema da ditadura, mais tarde fez um filme que se passava precisamente durante antes de 1964, que é fantástico, eu já ouvi 3 vezes e agora foi. Ah, sim, é um filme feito, eu costumo dizer que é um filme que foi feito para os professores e para os pais. Para os professores levarem os alunos e os pais levarem os filhos. Porque
para eles perceberem o que foi. O que foi a ditadura. Porque as pessoas não têm. Os mais jovens estão lá, não viveram, ainda bem, também não têm certa memória, nem têm muito conhecimento. E por um lado é bom, porque temos tão abrigas, mas por outro lado é bom também que vocês conheçam e percebam o preço da liberdade, o preço da democracia. Por pior que estejam as liberdades, por pior que estejam as democracias, não há preço. Ou seja, tem um preço, mas não há nada que substitua a liberdade e a democracia. E portanto, esse filme foi feito a pensar precisamente nos mais jovens que tinham, em que eu comecei a perceber, através dos meus netos, por exemplo, que não tinham noção nenhuma do que tinha sido lá antes. Eu escolhi exatamente no ano de 33, que apesar do fascismo começar, a ditadura começar em 1926, mas o Estado Novo, o socialismo, é consagrado pela Constituição de 33 de julho, começa exatamente no dia em que ela é aprovada. Por outro lado, escolhi o Parque Meyer, porque o Parque Meyer era um local popular, interclassista, e lá pessoas de todas as classes vinham do país inteiro, e era um espaço de liberdade. Tradicionalmente era um espaço onde se fazia crítica política, tinha outros costumes, sátira política, onde havia uma certa liberdade, digamos, obviamente não exposta, mas havia atores e autores que eram homossexuais, e portanto, mas discretamente, portanto, é mais chocante, eu achei que era interessante, fazer com que esse mundo que eu estou a descrever, que foi, de facto, um período em que o fascismo estava mais violento e mais expressivo, que descrevê-lo, digamos, durante o ensaio de uma revista até ela ser exibida, precisamente no Parque Meyer, que era, digamos, o centro da liberdade. No final do seu filme, não há uma verdadeira alegria sem liberdade. Exatamente. Então, para acabar, para os jovens, que é, quais são os seus conselhos para um jovem para seguir na área do cinema como ator, realizador, escritor? Os meus conselhos, como é que eu tenho a dizer? Eu acho que há uma coisa que estive a dizer para o teu com os colegas, assim. Se tu tens que, vocês estão numa idade em que têm que decidir, não sequer é escolher, mas é decidir o que é que vocês querem fazer na vida. O que é que vos dá prazer? O que é que vocês acham que são os vossos talentos? Porque a felicidade das pessoas passa em muito, mas eu diria que é mesmo o principal, pela relação que tu tens com o trabalho que fazes. Ou seja, 90% das pessoas fazem o trabalho com desinteressamento. É só para ganhar dinheiro. Portanto, no fundo, são infelizes. Ou seja, procuram felicidade depois de os ter felizes. Mas agora a maior parte do nosso tempo, da nossa vida, é feita a trabalhar. E portanto é bom que simultaneamente a gente possa ganhar dinheiro, mas possa ganhar dinheiro e fazer uma coisa que é a nossa paixão. Paixão pelo que se faz. Nem que seja um sapateiro. A paixão pelo que se faz é absolutamente fundamental. Portanto, a primeira coisa é quem quiser fazer cinema. Ou audiovisual, por exemplo, o cinema deixou de ser, digamos, o cinema e a sala deixaram de ser a única forma de fazer e de exibir. Há muitas outras formas de contar histórias por meios audiovisuais. A primeira coisa é isto que eu quero fazer e bater-se por isso. Dito isto, nós estamos num mundo, não só em Portugal, mas num mundo onde os mídia, como se diz, estão em franca revolução. E portanto, hoje no meu tempo era escolher fazer filmes, cinema. Hoje há mais escolhas, mas também há mais dispersão. E portanto, mas o essencial é dizer, eu quero contar histórias através dos filmes. E portanto, depois é informar-se, ir eventualmente para uma escola, em Portugal as escolas são informar, como eu disse, sobretudo a Escola Superior de Cinema do Conservatório, não recomenda ninguém, é um treino.
porque não é uma escola de formação, é uma escola de formatação. Portanto, os alunos são há professores completamente fanáticos, dizem isto é cinema, isto não é. Portanto, todos os filmes que têm público já não são cinema, não são de autor. É uma coisa sinistra, absolutamente sinistra. Mas há outras escolas que tecnicamente têm algum interesse e algum nível. E portanto, aprender minimamente a técnica, ver muito cinema, ver muitos filmes, muitas séries, perceber porque é que esse filme me interessa, porque é que essa série me interessa, e depois tentar vê-la mais de uma vez, eventualmente descobrir o autor que está por trás e tentar perceber como é que ele faz. Eu, por exemplo, eu não tive nenhuma escola de cinema, eu aprendi a fazer cinema vendo cinema. Depois vendo os filmes em cassetes, vendo os filmes várias vezes e tentar perceber como é que ele faz. Já conheço a história, portanto já não estou, digamos, já estou mais solto para poder olhar para como é que ele movimenta a câmara, como é que ele corta, como é que ele mata a música, como é que ele diz os atores, que é uma maneira ótima de aprender. Depois a técnica, obviamente, na escola. História do cinema, vendo também muito cinema do passado, porque hoje em dia os jovens têm muita dificuldade em conhecer coisas que se passaram antes deles. Mas ali há muito pouco conhecimento. E uma vez disse ao meu neto que, porque ele estava de férias, ele veio de um filme que eu gostava muito que ele visse, do Frank Capra, e que é um filme dos anos 30, e era preto e branco, e ele disse-me assim muito carinhosamente, mas só vou. Em férias, o filme preto deve ser uma seca. E eu saiu-me uma frase que ainda hoje me cita e diz: oh, foi uma lição para mim. Eu disse: sabes qual é o teu problema? É que tu pensas que o mundo começou no dia que tu nasceste. Era como foi. E hoje em dia os jovens têm muita dificuldade em ser estimulados a tentar duas coisas. Uma é perceber também o passado. É perceber o presente tecnicamente e perceber o presente, mas tentar perceber porque é que o mundo é o que é, porque é que a sociedade está como está, porque é que Portugal está como está, porque é que a Europa está como está, porque é que há esta guerra, porque é que, portanto, esse trabalho que é feito, obviamente, com os professores, de pais, de livros, de leituras, de documentários, a gente é muito explicado. E também pela curiosidade pessoal, tentar perceber que as coisas não acontecem por acaso. Nós estamos, sei lá, desde as alterações climáticas ao mundo da inteligência artificial, há muitas ameaças que vocês têm pela frente. Não é? Portanto, é preciso tentar perceber como é que chegou aqui, para eventualmente haver uma geração que consiga, digamos, bater-se para tentar alterar. Isso já não vamos ser nós. Sim. Muito obrigado por responder estas perguntas, foi um enorme prazer. O prazer foi meu. Eu sinto que a partir do momento em que faço filmes, portanto, que são vistos por pessoas, eu tenho uma responsabilidade cívica também. Além disso, eu tenho uma paixão pelos jovens, porque tenho filhos, mas sobretudo netos, até já tenho bisnetos, mas ainda mais da vossa idade, tenho alguns netos. E portanto, quanto mais não fosse por isso, eu gosto imenso do contacto com os jovens. Portanto, sinceramente, muito sinceramente, foi com o maior gosto que eu vi aqui, já não é a primeira vez. E tenho ido a outras escolas, sempre que me pedem arranjo tempo para ir, porque eu gosto muito, mas muito, de falar com os mais jovens e, enfim, nós temos alguma coisa a aprender com eles, mas também temos algumas coisas para lhes contar e para lhes ensinar. Muito obrigada.